de produção de texto, nosso último assunto do terceiro bimestre, vamos concluir hoje, tá bom? De produção de texto. Então, na página 35, a gente vai estudar e aprender o que é charge. Já ouviu essa palavra aí na televisão, na internet, ou né, na leitura até de algum livro? Se não, então vamos lá aprender agora, certo? Então, na página 35 aí diz assim, que charge são imagens que procuram retratar e criticar de maneira bem humorada. É uma crítica como se fosse fazer uma piada, algo engraçado, né? Para criticar, falar de algum assunto. E que também acontece de acontecimentos ou situações, né? E é comum as charges tratarem de política e assuntos atuais. Mas não existe regra, certo? Semana passada estudamos o notícias de jornais, classificados de jornais, e eles nos mostraram regras de como construir cada um deles. Já diferente da charge, então ela diz que não tem regra, você é livre para fazer o seu desenho, fazer a sua, o seu texto, né, para poder expressar aí sua opinião, seu pensamento. Então, por causa de sua intenção crítica, a linguagem da charge expressa opinião, certo? Então, as charges, elas sempre vão ser expressas, como já lemos aqui, através de imagens. Então, no seu livro, aí você já tem essa aqui, ó. Que aqui já é uma charge. Ele tá querendo retratar uma opinião, uma crítica, né? O rapaz aqui amassou o papel, não sei, pode ser o boletim dele. E ele tá, né, com intenções aí de jogar em algum lugar, né, essa bolinha de papel. Ele tá, através do desenho aqui, expressando alguma opinião, tá bom? A pessoa que fez, certo? O desenho aqui. E aí vem algumas perguntas que a gente poderia estar trabalhando em sala de aula, que o livro, no caso, nos coloca aqui para trabalhar, que ele pergunta, que assunto é trabalhado na cena? O que está acontecendo? E que mensagem você acha que essa mensagem tenta passar? E por último, o que levou a você concluir a isso? Então, todas as perguntas estão falando dessa charge, tá bom? Fazendo perguntas sobre essa charge. E agora, vocês vão realizar a atividade na página 36 e 37 para concluir, né, nossas atividades então, do livro de produção de texto. Então, boa sorte nos estudos, se esforcem. E qualquer dúvida, você já sabe, manda uma mensagem aí pro meu WhatsApp perguntando, né, ou te querendo alguma explicação de como resolver, responder a sua atividade, tá bom? Não esqueça. Então, bons estudos aí, até a próxima aula.